Fala, João. Isso aí é para a remoção da comunidade? Aí o senhor, a habitação já conversou com o senhor? Não, ninguém falou nada comigo. Eles devem vir. É para remoção, você não sabe? Não, a nossa é são os benefícios. E quais são os benefícios que você... Sou proprietário? Um, dois. Alterou fazer medição? Autorizou fazer medição? Não, ainda não. Estou conversando ainda com o pessoal. Ela não conseguiu, ela não me deu o restante da pergunta. No caso aí... Você perguntou sobre a habitação. A habitação tá ali, só que você não liberou. Tá? Não, mas eu... Ele não informa. É que o povo, infelizmente, prefere acreditar em quem vem de fora, vestido com jaleco, com uniforme, de que acreditar, às vezes, num cara, numa pessoa que faz um trabalho sério. Isso acontece. E aí a gente não culpa não, cara, porque a pessoa fica desorientada, achando que vai perder tudo, né? E às vezes, para não perder tudo, termina, entendeu? Fazendo esse tipo de acordo. Por isso, quando eu digo para você que a associação, mesmo para aqueles que fizeram o cadastramento, não está virando as costas, porque muita gente pode falar, pô, o cara deve, pode estar puro. Não está, não tem isso, cara. Aqui, a gente não está aqui para estar do lado só de quem não fez o cadastramento. A gente está com as pessoas que fizeram o cadastramento até para fazer esse tipo de orientação. Por isso nós batemos na sua casa, vamos bater em todas as casas que tem o cadastramento. A gente não vai convencer você, nenhum morador, a desistir, não, daquilo que você tem na sua cabeça, né? Você é quem vai analisar e vai dizer, pô, vale a pena, né, levar adiante, não vale a pena? E aí... moradores aqui, a maioria, quem tem sua casa, está arrumando sua casinha da maneira que pode, quer ficar. Mas ninguém quer ficar numa situação de ouvir, pô, tá saindo. É, mas a gente vive isso. Tu entendeu? Então viver isso, meu amigo. Eu não posso ficar vivendo uma situação dessa. Daqui a pouco tô sendo avô, tô sendo coisa, e eu tô vivendo com isso na minha cabeça. Desde o meu primeiro piso aqui embaixo, o cara falou, tu é maluco. Botar um piso desse na tua casa, a casa está saindo, a comunidade. Eu fiquei duas noites sem dormir, eu vou ficar vivendo o resto da vida. Já fiz outro e não saiu. Eu não vou ficar vivendo essa vida o resto da... enquanto eu tiver vida, isso não. Tem dia que a gente, que é morador, não consegue nem dormir, eu tiro por mim, né? Ai, meu Deus, será que eu coloco isso na minha casa? Será que eu não coloco? Será que eu vou sair? Será que eu vou perder, fazer um investimento? Então, isso a gente fica por isso. Será que isso aqui fica? Será que vai sair mesmo? Tem sempre essa indecisão. Entendeu? Sempre essa indecisão. Isso pra gente é muito complicado, é muito ruim. Mas ainda é melhor do que a gente perder. Não, com certeza, com certeza. Eu quero morar a minha vida inteira assim. É, e tem que pensar que eu não quero é ser escorraçada. Claro. Daqui, porque... A gente está vindo aqui num grupo fazer um esclarecimento da comunidade, casa em casa, que está acontecendo, que a prefeitura está passando aqui, fazendo cadastro. Então eu não estou aqui brincando. Eu pago faculdade pro meu filho. Então, se eu tenho a casa, eu tenho com luta. E eu também quero continuar lutando pelos aqueles também que estão querendo. Eu sei, porque eu tenho parente que entrou nessa história de minha casa, minha vida. Ah. E agora, para comer, eu estou tendo que mandar uma ajuda para eles poderem comer. Ai. Porque as taxas e os encargos são altos demais. E eles não estão aguentando praticamente pagar e estão pedindo ajuda. Sabendo disso, igual ligaram para mim, ó, minha casa, minha vida é uma forca. Não é minha casa, minha vida, é minha casa, minha forca. Falei para eles, falei, não, é habitação. Falei, habitação? Eu estou habitando, estou debaixo do teto. Falei, vocês têm que fazer esse cadastro aí. É na época das enchentes, que muitas pessoas ficam desabrigadas, ficam debaixo das marquises, dormindo debaixo do papelão. Fazem o cadastro deles e levam eles para uma casa. Agora eu não. Exatamente, foi isso que eu falei para ele. Nós estamos precisando aqui de saneamento básico. Isso aí. Então, vem fazer saneamento básico que nós queremos. Isso aí, tá? Tá certíssimo. Aí. Parabéns. Terça-feira tem essa ideia.